O assunto é pesado, mas a gente sabe que muitos animais são vítimas de maus tratos, morrem e fica por isso mesmo. Mas se a justiça nem sempre tem meios necessários e agilidade para punir os agressores, cientistas estão fazendo a parte delas. Uma pesquisa da Faculdade de Medicina Veterinária mostrou que técnicas como PCR, necrópsia e tomografia computadorizada são eficientes para apurar a causa da morte de animais exumados. O estudo identificou a causa da morte de 6 de 8 animais desenterrados. 4 sofreram trauma, quando são vítimas de arma de fogo, queimadura, facada ou trauma craniano. E 2 morreram devido a doenças infecciosas. Apesar de parecer um número pequeno, não há outros estudos que abordem tantos casos. O caso das búfalas de Brotas é o maior episódio de maus-tratos animais no Brasil e exemplifica a importância dessas técnicas. Pela análise de medula óssea, foi possível identificar a quantidade de gordura presente e, assim, detectar se os animais estavam desnutridos. Para saber mais, acesse ciência.usp.br.